E aí, galerinha! Beleza? Lord Brian de volta aqui com o Zootycoon, nossa série, nosso zoológico. Estamos aqui de frente para uma ararambóia, uma cobra que tem aqui no Brasil. Ela habita a região norte, principalmente a floresta amazônica. E ela também é conhecida como jiboia verde, periquitamboia. Tem vários nomes, dependendo da região. Mas ela é muito conhecida principalmente como periquitamboia jiboia verde ou ararambóia. Ela é uma constritora, ela não possui veneno, ela mata por sufocamento. Ela dá aquele aperto, aquele abraço mortal e vai apertando cada vez mais e o animal não consegue respirar, sufoca, morre. E aí depois ela engole o animal inteirinho. Ela tem essa coloração verde bem viva. Se camufla muito bem com as folhas. E é um animal muito bonito. Vamos ver a parceira dela? Tem três aqui, na verdade, né? Uma aqui nas raízes. As pessoas ali estão olhando. Olha a outra aqui. Nesse episódio, a gente vai dar uma volta aqui pela área das serpentes. E também vou mostrar outros répteis que tem aqui no zoológico. A gente vai dar foco nos répteis dessa vez. Olha aí que bonita que ela é. Então essa aqui foi a ararambóia. Uma cobra que a gente tem aqui no nosso país. Aliás, é um país muito rico em serpentes. Nós temos vários tipos. Uma variedade bem grande. Olha aí a galera aqui curtindo a ararambóia. Passando bem pertinho. Com certeza ela conseguiria fugir desse recinto, né? Essa muretinha desse tamanho, ela sobe fácil isso aqui, muito fácil. Vamos seguir então aqui o nosso passeio. Começa aqui com a ararambóia. Olha o senhorzinho ali, vamos fazer ele trabalhar. É só ficar parado. Ele olha pra gente e começa a varrer, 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 varrer. Vamos lá. Criançada que fantasiada. Onde é que você comprou essa fantasia de girafa aí? Eu quero uma, hein? Vamos lá. Ó, a galera tá olhando aqui. Vamos ficar aqui. Opa. Vamos ver o que que é. Ver animais. Isso aqui parece ser uma jiboia. Vamos ver. Não. É uma surucucu. Surucucu é venenosa. Não confundam com sucuri, hein? Surucucu é uma cobra. Sucuri é outra. Surucucu é uma cobra venenosa bem grande. Ela é muito comprida. Se eu não me engano, ela pode até passar de 2 metros, a surucucu. E possui peçonha. Também habita aí a região norte. Vamos dar uma olhada aqui. A outra aqui, surucucu. Olha que bonita. Nossa. Subindo aqui o tronco, deslizando pelo cenário. Olha que legal. Vamos continuar aqui nosso passeio, hein? Aqui na frente tem mais. Aqui é apertado para o banheiro. Olha isso, cara. Pior que não tem banheiro aqui perto. Tem uma má notícia para você. Acho que você vai se mijar, hein? Não tem banheiro aqui perto. Já era. Vamos facilitar a vida dele, hein? Será que banheiro... Ah, cabe um banheirinho aqui, ó. Botar um banheiro. É instalação. Banheiros.
Uma obra recorde, hein? Como é que se constrói um banheiro em alguns segundos? Pronto, já vai dar tempo dele usar. Pronto, já pode usar aí o banheiro, vai lá. Não quero xixi no chão do meu zoológico. E o que que temos aqui? A gente veio da onde? A gente veio dali. Acho que aqui era surucucu. É, aqui é surucucu. Então aqui deve ser a jiboia. Pelo que eu vi, a aparência da cobra lembra a jiboia. Animais, ver animais. Olha aí. Vamos ver se essa aqui é. Essa aqui é a jiboia. Essa é a boa e velha jiboia. Pronto. Tirei uma print. Vamos lá, ó. Jiboia. Então é a jiboia. A boa constrictor é o nome científico. São parentes próximas. A jiboia ocorre em algumas regiões do país, não é só no norte. Eu já tive a oportunidade de encontrar jiboia solta na natureza. E é uma cobra muito bonita mesmo. Vamos ver as outras aqui. Nascendo a leão branco, aquele trabalho que a gente teve ontem de, no episódio passado, de soltar da natureza os que já estavam no nível 15 e trazer novos, ó, já tá gerando fruto, já tá nascendo leão de novo, já tá começando a nascer filhotinhos aqui no nosso zoo. E olha aqui mais jiboia. E tem mais uma ainda aqui pelo chão, ó. Em plena atividade aqui, ó. Serpenteando pelo recinto. Comprimento dela. As pessoas olhando bem ali do lado. Não sei se elas estão vendo essa daqui de cima, ó. Ninguém tá prestando atenção. Olha o perigo aí, ó. Na floresta. Você não vê essas cobras que ficam às vezes no alto. Perigo não, porque a cobra nunca ataca a gente como predação. Ela não enxerga a gente como alvo. Ela apenas se defende. O único perigo é a gente não ver a cobra e pisar nela. Ou passar-se muito próximo a ponto de deixar ela numa situação acuada, desconfortável. O ideal é a gente fazer barulho quando anda. Pra não surpreender o animal. Tipo, ela ouvindo o seu barulho. A primeira reação dela é fugir. Dependendo da cobra. A cascavel, por exemplo, ela vai se sentir acuada, ela vai avisar você com aquele barulho do guiso dela. Vai fazer aquela chacoalhada. Então a cascavel é bem tranquila, porque ela avisa. As piores são aquelas tipo a víbora. Que confiam muito na camuflagem, então elas ficam paradinhas, paradinhas, elas acreditam que você não vai ver. E a gente não vê mesmo, e aí a gente acaba pisando em cima dela. Esse que é o problema. E aí ela pica. Mas a jiboia não teria problema, ela não tem veneno e ela também não tem tamanho para matar um ser humano adulto. Até um adolescente também ela não consegue, só uma criança de uma criança pequena, acho que ela conseguiria matar. A sucuri não, a sucuri já é bem maior. Já consegue matar até adulto. Principalmente dentro d'água, que é um ambiente onde ela gosta de viver. Ela afoga a gente rapidinho. Olha aí. Então vamos continuar aqui o nosso passeio. O que que a gente tem aqui agora? Vamos lá. Animais, ver animais. Cobra coral, essa é fácil. A gente bate o olho e reconhece na hora.
Uma cobra coral. Duas. Uma ali em cima da pedra. Também temos aqui no Brasil. Até agora a gente só viu cobra que tem aqui no Brasil, hein? É venenosa essa daqui, ela não é uma constritora. Essa aqui é peçonhenta. Tem mais uma ainda aqui, ó. Lembrando que na natureza a gente tem a cobra coral e a gente tem a falsa coral, que é uma cobra que imita a coloração da cobra coral, mas não é venenosa. Ela se aproveita de parecer muito com a cobra coral para amedrontar outros animais. Ela pega carona na fama que a cobra coral tem. Inclusive, uma dica aí para vocês, olha. Uma forma da natureza avisar a gente que o animal é venenoso são essas cores, tá? Quando a gente vê cores muito contrastantes, como essa daqui, ó, vermelho, preto e branco, ou laranja, preto e branco, amarelo, preto e branco, essas cores que contrastam muito, normalmente o animal é venenoso. É uma forma de avisar, olha, sou venenoso, fique longe de mim. Então vocês já guardem isso. Toda vez que você estiver andando aí por um parque, uma floresta, e encontrar uma criatura com listras, com bolinhas, assim, amarelo com preto, vermelho e preto, laranja com preto, isso aí são cores típicas de animais venenosos. E é a forma de avisar. Você já grava logo isso e se mantém distante de criaturas assim. Evita pegar. Vamos seguir em frente aqui o nosso passeio. Acabou de nascer mais filhotinho. Tá nascendo filhotinho à torta direita. Funcionando a nossa estratégia aqui. Vamos ver aqui os outros animais. Piton ametista. Essa sim não tem aqui no Brasil. É outra constritora, só que essa é gigantesca. Ela rivaliza com a nossa sucuri em tamanho. É mais comprida que a sucuri, só que a sucuri é mais pesada, é mais corpulenta a sucuri. Por isso que a sucuri é chamada da maior cobra do mundo, porque ela atinge o maior peso. Ela é mais corpulenta. Mas em comprimento a piton ganha. Também é constritora, como a jiboia, como a araramboia. Olha aí que bonita essa cena. Pitons conseguem comer mamíferos até de médio porte, como veados, porcos, dentre outros animais bem grandes. É impressionante. Inclusive, essa daqui come muito mamífero. Mamífero é uma das principais presas da Piton. Bonito animal. As pessoas estão bem aqui do lado olhando. Olha aqui as pessoas de ladinho da cobra. Uma visão bem legal, mais duas ali. Agora vamos aqui pro lado, que tem mais cobra. Já deu 13 minutos, vamos ver só mais essa. A gente tá vindo de onde? Agora já tô até me perdendo, hein? Acho que a gente tá indo em frente. Vamos, animais, ver animais. Não, aqui é a coral. Então vamos seguir em frente. Pra lá que a gente tá indo. Tem mais aqui, mas aqui não é mais cobra. O que é isso aqui? Isso é animal australiano, é um marsupial, com certeza. É o diabo da Tasmânia, olha aí. Predador, marsupial, animal brabo. Vive brigando, eles vivem brigando entre si. Brigam quando são filhotinhos, brigam quando são adultos, barulhentos. Estão sempre brigando. Comem carniça, mas também caçam. E eles são um dos maiores predadores da Tasmânia. Apesar de ter um porte pequeno. Mas é um animal bem valente, brabo.
E é isso aí, galerinha. Esse vídeo vai ficando por aqui. Já deu quase 15 minutos. Aprendemos aí muito sobre as cobras, vimos muitas cobras. Espero que vocês tenham gostado. Deixem o like, um abraço e até a próxima. Valeu, galera! Fui!